Hello, welcome to my channel. Today I will show the best beach in Rio de Janeiro. Let's go! Alô, Sandro Bom! Fresquinho com o tempero da mamãe! Olha a moda carioca aí, ó! Olha o picolhão, só três! Olha a coisa aqui, ó! Olha só três! Alô, Sandro, que natural!